Galera, sejam muito bem-vindos ao canal Coffee Tag, por aqui Leonardo, sejam muito bem-vindos aí à nossa videoaula de hoje, ok? Na nossa última videoaula a gente falou um pouquinho aí sobre teoria aí das matrizes ou arrays bidimensionais aí, então vocês podem encontrar com esses dois nomes, ou como o nome de matriz ou array bidimensionais, tá ok? Só de curiosidade, talvez alguém tem material em algum livro, alguma coisa, podem usar esses dois nomes aí, beleza? Mas enfim, na nossa última videoaula a gente viu um pouco da teoria, ok? Então eu apresentei um slidezinho para vocês aí falando um pouquinho de como que funciona as matrizes, beleza? E como de costume, na nossa videoaula de hoje a gente vai colocar a mão na massa aí, a gente vai colocar a mão no código aí para a gente ver como que funciona a matriz aí, codificando aí com a linguagem de programação C++ aí, beleza? Então eu já estou aqui com o escopo de um projeto pronto. Ok. E aqui a gente vai resolver o seguinte problema, galera. A gente vai criar um programinha aqui, ok? Onde a pessoa vai informar quantas linhas e quantas colunas ela quer, beleza? Então, se ela quiser, por exemplo, aí, uma matriz aí que tenha duas linhas e duas colunas. Então, ela vai digitar lá duas, aquela que é duas linhas e duas colunas, beleza? Depois que ela informar quantas linhas e quantas colunas ela quer, ela vai informar os valores aí para preencher. Essa matriz aí, ou seja, ela vai formar aí duas linhas, duas colunas, vai dar quatro valores. Então ela vai formar os quatro valores aqui, tá ok? Depois que ela informar esses quatro valores, a gente vai exibir esses dados aí na tela, tá ok? Então a gente vai exibir o primeiro valor, posição tal, segundo valor, posição tal, na tela, tá ok? Basicamente com esse programinha que vocês vão conseguir entender bem detalhadamente a estrutura aí de uma matriz em C++, tá ok? Então tá bem legal essa aula aí, beleza? Então vocês realmente concentrem, prestem bem atenção. E basicamente aí no final vocês vão sacar que as matrizes assim, elas são bem simples aí em C++. Basta você entender a estrutura, ok? E a lógica dela, beleza? Então a gente vai começar aqui já como que a gente declara aí uma matriz aí em C++, galera. A gente primeiro vê o tipo dela, então a gente vai fazer uma aqui do tipo inteiro, ok? Depois aí a gente passa o nome, ok? Então a minha aqui eu vou dar um nome para ela de número. Okay? Depois a gente começa na seguinte ordem, galera. Primeiro a gente passa os espaços aí, as linhas, e depois a gente passa aí as colunas, ok? O tamanho das linhas e o tamanho das colunas, beleza? Então aqui vamos supor que a gente não sabe ainda quantas linhas aí a pessoa vai digitar, mas a gente já deixa um espaço alocado aí. Então eu vou colocar mais ou menos 100. Vamos ver que ela quer uma tabela aí. Ou uma tabela, uma matriz aí com 100 linhas e 100 colunas aí, entre esses valores aqui, ok? Só para meio didáticos aqui, a gente vai colocar assim. Beleza. Então, primeiro linha, segundo coluna. Eu vou até comentar aqui, ela vem nessa seguinte ordem aqui, tá ok? Vou comentar aqui, vocês comentam de vocês, para quem tem dúvida. Primeiro vem esse primeiro espaço, é sempre linhas. Depois, o segundo espaço, colunas, ok? Então, beleza, a gente declarou aqui já a nossa matriz aí, 100 linhas e 100 colunas aí, pressupondo aí que a gente alocou esse espaço só, mas a pessoa que vai informar, tá ok? Agora a gente vai criar duas variáveis aqui, galera, para salvar esses dados. Uma variável eu vou colocar com o nome de linhas, para a gente saber exatamente o que que está acontecendo, o que que é linha e o que que é coluna no nosso programa, beleza? E a outra a gente vai colocar com o nome de colunas, tá ok? Para ficar bem didático, a gente vai saber o que que é linha na hora de imprimir lá e o que que é coluna, tá ok? Então é isso. Então a gente criou basicamente a nossa matriz aqui. Criamos uma variável com o nome de linhas, uma outra variável aí com o nome de colunas, tá ok? Agora a gente vai pedir para a pessoa informar para a gente aí, primeiro o número de linhas, depois o número de colunas. Então a gente vai usar a nossa tag aqui de cellout. Vamos passar o texto aqui, ok? Então vamos colocar aqui digite o número de linhas, ok? Vamos dar um espaço aqui, então digite o nome de linhas. Aqui, galera, eu vou colocar na mesma linha, ok? A parte de leitura. Então a gente quer esse número de linhas que ele for digitar, a gente quer que guarde na nossa variável com o nome linhas, ok? Então aqui eu coloquei na mesma linha, mas lembrando que vocês podem colocar assim, ok? Aqui vocês mudam para ponto e vírgula, o programa de vocês podem ficar assim. Eu vou deixar na mesma linha, ele funciona do mesmo jeito, do jeito que a gente fez nas últimas aulas, que é a linha embaixo, ou na linha de frente, assim. Eu vou deixar na linha de frente para poder reduzir um pouco o espaço aí do programa, para não ficar tão grande, para a gente poder entender legal, ok?
A mesma coisa a gente faz embaixo agora para o nome de colunas, ok? Então aqui eu posso colocar aqui informe o número de colunas, ok? Então espaço aqui, vírgula. Esse número de colunas a gente vai salvar dentro da nossa variável que está com o nome de colunas. Beleza? Então até agora é uma novidade, só entrada e saída de dados aí que a gente já aprendeu, ok? Agora, galera, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um for para a gente poder armazenar esses dados aí, tá ok? Então, vou colocar aqui, armazenar os dados, tá ok? Então, esse for aqui agora é o for que a gente vai fazer para armazenar os nossos dados aí. Como de costume, o nosso laço for, ok? A gente já aprendeu também em várias videoaulas aí, essa é a estrutura dele, tá ok? Então, aqui a gente vai criar uma variável aí. Okay? Então essa variável, vou criar uma variável com o nome int, ela vai receber 0, okay? Int começando no 0. Essa variável i, galera, qual é a condição dela? Essa variável i, ela vai, esse laço for nosso, ele vai girar até que a variável i, que está salvando os dados, ele seja menor que linhas. Ou seja, o nosso laço ele vai ficar girando aí até atender a condição e passar por todos os valores aí. Vamos supor que a pessoa digite aí 5 linhas. Então o for vai dar 5 giros aí até chegar no 5 e bloqueia. Ok? Basicamente é assim que funciona o laçozinho for. Então, i++, que é o incremento aqui para poder fazer o giro. Ok? Agora uma coisa diferente, galera. Perceba que quando a gente trabalha com matriz, a gente trabalha muito com for dentro de for. Okay? Então aqui a gente fez um for para a linha, para ele percorrer todas as linhas. Okay? Vamos supor que a pessoa digite 10 linhas. Então ele vai começar no 1, vai percorrer até o 10. Beleza? O mesmo tem que se aplicar para colunas. Ou seja, então a gente vai fazer um outro for dentro desse for. Esse for que a gente vai fazer agora é para colunas. Primeiro para linhas, segundo para colunas. Então aqui está a estrutura básica dele. Okay? Então um for, esse for começou aqui, a gente vai fechar ele aqui embaixo. Esse outro for que a gente está criando agora, ele vem dentro desse. Tem que se atentar às chaves aqui onde fecha e onde abre cada um, senão pode dar erro aí no programa. Tá ok? Já esse, galera, a gente vai criar uma outra variável aí. A gente vai criar uma variável do tipo inteira, só que a gente vai dar o nome para ela de j, ela vai receber 0, beleza? Ponto e vírgula. Tá ok? Agora, galera, essa variável j ela vai ser menor que colunas, que é o número de colunas que a pessoa for digitar, e aqui o incremento é j mais mais. Tá ok? Aqui dentro, agora a gente vai pedir aí para a pessoa informar aí quantas. Quantas, não, ele vai informar quantas em cima. A gente vai pedir para a pessoa informar aí os valores para poder preencher esses dados aí. Tá ok? Então, aqui, por exemplo, se ela informou que ela quer duas linhas e duas colunas, aí o primeiro for vai girar. Então, ele vai dar dois giros aí para cair até o número 2, que é a condição dele aqui. Beleza? Mesma coisa aqui, for vai girar para atender a condição. Aí, após ele fazer esses dois for, o programa leu que você quer duas linhas e duas colunas. Duas linhas e duas colunas, você vai ter que informar quantos valores? Quatro valores. O que a gente vai fazer? Pedir para a pessoa informar esses valores, ok? Cout, para informar. E a gente vai colocar, ó, digite os valores, ok? Tá, não vai informar os valores. E aqui eu vou deixar só para meio didático aqui, ó, na hora de exibir. Então, eu vou dar uma barra aqui. Então, ó, o primeiro valor, galera, a gente vai salvar ele dentro da nossa variável i. O que que é a nossa variável i? A variável do for, tá ok? Que está se passando pelas linhas. Então, a variável i é como se fosse as linhas da nossa matriz, tá ok? Então, não misture, ó. Essa variável i aqui, ela salva as posições da matriz, tá ok? A nossa variável linha é o número de linhas aí que a pessoa está digitando. Então, basicamente, é como se a gente falasse que a variável i está recebendo linha aqui, tá ok? Só que aqui a gente fez no for, por quê? Porque o for tem que gerar em todos os valores. Se a pessoa digitar 80 valores, tem que dar 80 giros para ler tudo lá. Basicamente, é isso, que assim funciona no for, tá ok? Então, aqui a gente vai salvar aqui na variável que está responsável por linhas da gente. Okay. Aqui eu vou dar um asterisco aqui. Então aqui vai ser para cá e para cá. Depois a gente vai salvar na nossa variável j aqui. A nossa variável j está representando as colunas, ok? Então isso aqui vai representar as nossas colunas aí.
É, que eu posso fechar. Ok? Eu vou dar um espaço aí. Ponto e vírgula. Então, simplesmente ele vai informar esses valores aí. Esses valores vai estar dentro passando aquelas duas posições ali. Ok? Agora, galera, ó, a gente vai agregar esses valores aqui para a nossa variável. Então, a gente vai usar o sim. Ok? Pegar a nossa variável, o número, que é a nossa variável aqui que está representando a nossa matriz. Ok? E a gente simplesmente vai passar o i e o j para ela. Então, i, o i aqui é de linhas, e o variável j aqui que é de colunas. Ok? Ponto e vírgula. Então, basicamente aqui está ok a primeira parte do nosso programa aqui, que é a parte aí de os dois forzinhos aí para armazenar os dados aí da nossa matriz. Então até agora a gente pediu para informar o número de linhas e de colunas. A gente fez dois for para percorrer as linhas e as colunas que ele informou. E esses dois for aí vai pedir os números para preencher esses dados, ok? Vai salvar aí nas linhas e nas colunas, ok? Agora a gente vai fazer a parte para exibir esses dados na tela aí, beleza? Exibir dados na tela. Bom, para exibir esses dados na tela, galera, a gente vai fazer um outro for novamente, ok? Então, vou criar a estrutura for aqui. O que que esse for vai fazer? Vai percorrer tanto as linhas quanto as colunas e vai simplesmente exibir esses dados aí para a gente, ok? Então, o primeiro for, a gente cria aqui a nossa estrutura, nossa variável int i recebendo zero, ok? Aqui a nossa variável i, ela vai fazer esse loop aí até que i seja menor que as linhas informadas pela pessoa lá em cima, e aqui é só um incrementozinho dele aí, beleza? Até que tá ok. A gente vai fazer outro for agora para percorrer as colunas. O primeiro foi para linhas, agora a gente vai percorrer o número de colunas, beleza? Então a gente vai criar uma outra variável com o nome j, ok? Essa variável ela vai começar no zero, vai receber zero, ok? Ela vai girar aí até que j seja menor que a coluna, que as colunas do programa. E aqui J++. Ok? E galera, aqui agora a gente simplesmente vai imprimir isso na tela. A gente já percorreu a linha, percorreu a coluna, falta exibir. Então a gente usa aqui o nosso cout e passa e exibe a nossa matriz aí. Pegando primeiro a gente exibe as linhas. Então as linhas, variável i. E as colunas, nossa variável j. Ponto e vírgula. Aqui, galera, eu vou dar só um endline para os valores exibir um abaixo do outro, ok? Então, eu vou dar um cout endline. Isso que eu fiz aqui, a cout endline, é o mesmo que, para quem quiser fazer, vocês podem fazer assim também, funciona, o barra n, ele pula uma linha, a mesma coisa. Ok? Ponto e vírgula. Então, isso, esse barra n aqui é o mesmo que o endline. Vamos só pular uma linha, ó. Lembrando que esse cout endline aqui, ele está do lado de fora desse for aqui, tá ok? Então, ele está dentro do nosso primeiro for, beleza? Chave abriu e fechou aqui. E ele está fora do segundo for, ok? Por hora, esse programa, creio que está ok. A gente vai compilar ele aqui para ver se ele vai funcionar, se não dá nenhum erro. Opa, vamos ver aqui. Daí a gente já descobre na hora. Compilou com sucesso, ok? Então, vamos começar aqui o programa. Então, vamos lá. Então, a primeira coisa que ele faz aqui, ó. A gente, ó, percebe que começou aqui, ó, digite o número de linhas. Então eu quero um programa com duas linhas, a nossa matriz aí. Agora informe o número de colunas. Ele já caiu para cá, para o segundo cout. Duas. Eu vou dar um enter. Ó, ele agora caiu dentro do nosso for. Tá ok? Ó, for linha, coluna. Agora ele quer que digite os valores para preencher isso. Então começou o for. Então, ó, primeiro valor, eu vou digitar, quero 2. Ó, for. Quero 3. 4. Na hora que eu clicar no 5 aqui, galera, aí ele vai encerrar esse for aqui, okay? Ele vai encerrar esses dois for aqui e já vai cair no nosso outro for para exibir os dados aí, tá ok? Então eu vou digitar o último valor aqui, 2, 3, 4, 5. Ó, quando eu dou um enter, vai pular pro for exibir dados aí. Ó, beleza, exibiu aqui nossos valores, ó. 2, 3, 4 e 5. E aqui ele tá mostrando pra gente onde esses valores estão alocados aí. Então, ó, o primeiro valor, ele foi salvo aí na nossa primeira linha, primeira coluna. O segundo valor foi salvo dentro da primeira linha,
segunda coluna, terceiro valor foi salvo dentro da segunda linha, primeira coluna, e o último valor foi salvo dentro da segunda linha, segunda coluna. Aqui, galera, ele está com zero por quê? Em matrizes aí, ele considera o zero, não vai ser mais mais, tá ok? Então, se a gente colocar 100 valores, não é do 1 ao 100, é como se fosse do 0 ao 99, tá ok? Então, aqui ele considera o zero aqui, beleza? Então, só uma observação aí para vocês aí, tá ok? Então, perceba que o programa está ok, está exibindo todos os dados. Então, a gente pode até aumentar os valores aqui, ó. Vamos compilar mais uma vez, vamos colocar um agora maior aqui de 3 linhas e 6 colunas. Então, eu posso começar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 2 por 5 vai dar 10 valores, 20, 18 valores. Então, perceba. Nossa, deu um enter aqui sem pegar o último aqui, né? Pera aí, vamos rodar de novo o programa aqui, galera. Vamos lá. Vou colocar 2 linhas por 3 colunas. Então, o primeiro valor 1, 2, 3, 4, 5, 6. E beleza, ficou melhor assim. Então, desempenho perfeito. Ok? E assim funciona. Então, basicamente, matriz aí, galera, é como se fosse uma tabela. Uma tabelinha, como se fosse planilha de Excel, tabelinha de linhas e colunas, onde você vai preenchendo os dados aí, ok? Basicamente, matriz você sempre usa dois for, que é um for sempre para percorrer linha e um outro for para percorrer as colunas. Você trabalha bastante com for dentro de for, então aqui você vai alocando esses valores aí, seguindo a hierarquia aí, ok? Eu espero que vocês tenham entendido como que funciona matrizes aí. O array bidimensionais em C++, tá ok? Caso vocês tenham alguma dúvida, pode deixar nos comentários aí que eu teria o maior prazer em responder todas. Clique para essa aula está ok? Beleza? Então não se esqueça aí de se inscrever em nosso canal, de deixar o seu joinha, de compartilhar os nossos vídeos aí, tá ok? Gostaria que vocês comentassem também, galera, se o áudio está ok, tá ok? Estou experimentando o microfone novo que eu comprei aqui. Então, quero saber se o áudio está ok para vocês. E se não tiver ok, vocês me falam que eu regulo ele aqui. Falta fazer algumas regulagens aqui. Ok? Então é isso. Se cuidem. Nos vemos nos nossos próximos vídeos. Bye, bye.